Fala galera, beleza? Beleza? Bem-vindo a mais um vídeo. Como vocês estão vendo aqui nessa fogueira. E hoje, galera, nós vamos trazer um conteúdo bem da hora pra vocês, que é Espero que vocês gostem, hein? superstição. E vamos improvisar nas piadas aqui, né? Pra quem gosta. E se você gosta desse tipo de conteúdo, deixa o like, compartilha, se inscreva quem não se inscreveu. E é isso aí, vamos começar. Beleza? Vamos começar por aquela primeira lá. Deixar o chinelo emborcado. Deixar o chinelo empolgado, a mãe morre. É. Tem aquela Pensou também... se fosse fácil assim, deixasse o chinelo emborcado, a mãe morre? É. Se cada vez que a minha mãe mandasse eu ir na padaria eu não fosse, ela falava, vai na padaria, mãe, eu vou virar um chinelo. É. Também tem aquela que se você É. apontar o dedo pra estrela, ela nasce uma verruga na ponta do dedo. Não, mas isso aí eu não duvido muito não, Da porque espinha, né, cara? desde criança eu apontava o dedo pra estrela, como é que tá a minha cara até agora? Né? Tem outra coisa também que falava, né? Que passar por baixo da escada da azar. Né? Passar por baixo da escada da azar. Se o sal cair no chão, você tem que jogar um pouquinho por trás das costas pra não dar mau agouro. Não, se você... Não, essa aí é que nem naquela lá no filme do Baby Lloyd. Ali foi verdade lá. Que... Eu não acredito não. ele derramou sal na mesa lá. Quem já assistiu o Baby Lloyd sabe que ele derrama sal na mesa. Aí quando ele derrama sal na mesa, ele joga o sal. Aí o amigo dele fala que ele tem que jogar o sal pra trás. Aí ele acerta a cara do Cibesse. Esse bag. Como é Cibesse? Esse bag. É. Também tem aquela também que... como que é mesmo? Tem a do... Se você pisar numa linha, numa calçada trincada, sua mãe quebra a espinha. E aquela lá, pisa na bolsa dá dinheiro. Ah, É pra me dar rico. Agora pronto. Eu não fiquei, é pra me dar rico. Poxa, dá pra mim tá rico hoje em dia. dá pra mim tá Imagina tanto pobre que pisa em bosta e não ganha dinheiro. rico. Oi? É, se fosse Agora assim, tá- fácil. Se for desse jeito, a gente ia lá no canil lá, né? Poxa, é. Arrumasse um monte de cachorro. Pisar em bosta de boi. Pisar na Esse bolsa, fala os caras sorte. falar, é dinheiro. Fala, então põe no bolso. Mas vai que é. Põe no bolso que é Bolso dinheiro. faz assim. É. é, mano. Oxi, Mas essa suspeição essa superstição aí, né? Eu cresci, minha mãe. Menos essa aí do chinelo, né? Que eu não acreditava, essa né? do chinelo é a mais famosa que tem. É? Não tem como. Eu não acredito. Já é costume. Se você vê seu chinelo desvirado, você fica agoniado. Não tem como você desvirar. Você vai ficar louco pra desvirar. É. Não é uma pessoa falar. Eu mesmo. Eu aqui. Eu vejo um chinelo emborcado, eu vou querer virar. Apesar de não acreditar nisso aí, eu viro o chinelo lá. Viro o Quando chinelo eu, emborcado. era, quando eu era pequeno, que nós jogava bola, nós fazia golzinho. Aí Chinelo. quando nós vimos o chinelo de alguém desvirado, nós dava até pausa. Peraí, o chinelo dele tá desvirado ali, ó. Vamos jogar, vamos jogar. Era assim. Era assim. E também a gente vai improvisar nossa piada aqui, beleza? Agora Quem começa aí? começa aí. Beleza. Ó, tinha uma cidade, né? E nessa cidade tinha uma igreja. E nessa igreja tinha um padre. E todo dia as mulheres iam lá nesse padre pegar e falavam, padre, eu traí meu marido. Padre, eu traí meu marido. E o padre chegou nas mulheres, pegou e falou assim, ó, não fala trair meu marido. Essa é uma palavra muito feia. Fala que caiu no buraco. E todo dia as mulheres iam lá e falavam, padre, eu caí no buraco. Padre, eu caí no buraco. Padre, eu caí no buraco. Acho que de tantas mulheres cair no buraco, o padre morreu. Aí a igreja, né, mandou outro padre. Só que esse padre não sabia dessa história aí, né? Que mulher caiu no buraco significava que traiu o marido, né? Aí as mulheres começaram a ir na igreja, falar, padre, eu caí no buraco. Padre, eu caí no buraco. E outra coisa, o prefeito da cidade já sabia que cair no buraco significava que traía o marido. Aí esse padre ele ficou injuriado. O padre ficou injuriado. Foi lá na prefeitura, chegou no prefeito e falou, ô prefeito, eu mal cheguei na igreja, as mulheres, todo dia as mulheres chegam em mim e falam, padre, eu caí no buraco, padre, eu caí no buraco. Só que como o prefeito já sabia da história, ele começou a rir. O prefeito começou a rir. Aí o padre chegou nele e falou, ó seu prefeito, o senhor fica dando risada aí, só essa semana sua mulher caiu 3 vezes no buraco. Ah, me lascou. Lascou também. Eu tenho uma também, que é engraçado, hein? É o seguinte, tinha um menino e a mãe dele, eles estavam passando fome. Aí a mãe dele falou, ó filho, o que nós vamos fazer? Nós só tem esse pato. O que nós vamos fazer? Aí a mãe dele falou assim, ó filho, o único jeito que você tem é você sair para vender o pato. Aí ele saiu para tentar vender o pato. Aí ele foi tentar vender um pato no motel. Não, no motel não. Foi na casa de uma vizinha. Aí chegou na casa da vizinha, bateu na porta, entrou. Aí quando ele entra na casa da vizinha, tá lá, os dois casal lá no No rádio rola. raiola. Aí
Aí ele chega lá nos dois lá, chega, bate nas costas do cara, o cara lá no meio falou, moço, você quer comprar esse pato? Ô cara, moleque, você não tá vendo que eu tô aqui no rally rola com a mulher, você quer vir me atrapalhar, meu? Aí o marido da mulher chega, o marido da mulher. Aí a mulher fala, ixi, vai os dois pro armário que o marido chegou. Aí vai o menino que tá vendendo pato e vai o outro que tá com a mulher lá. Aí o marido da mulher chega, aí quando o marido chega e fala, ô chamou, por que você tá pelada? Não, eu tava esperando você. Aí tá o menino e o cara dentro do armário. Aí o menino chega e fala pro cara assim, ô moço, você não quer comprar esse pato não? Cara, eu já falei que não. Ele falou, se você não comprar esse pato eu vou gritar. Eu falei, tá bom, mas quanto você quer? 50. Aí ele foi vender o pato pro cara. Aí ele falou, ô moço, você não quer vender esse pato pra mim não? Eu falei, mas eu acabei de vender pra você. Ele, se você não vender esse pato pra mim eu vou gritar. Quanto você quer nesse pato? Quanto você quer dar nesse pato? 10 conto. Chegou, deu 10 conto. Aí ele falou, moço, você quer me vender esse pato? Você quer comprar esse pato? Aí o cara falou assim pra ele, mas eu não acabei de comprar, moleque, eu não vou comprar mais não. Ele, você tem certeza? O cara tem. Aí então eu vou gritar. Aí o cara falou assim, você quer quanto? Ele, 300. Aí o moleque ficou nessa, vendendo e comprando, vendendo e comprando. Aí o moleque chega em casa com a mãe dele e chega com um pato e com uma sacola cheia de dinheiro. Aí chega, oxe, João, você tá roubando, né? Você sai pra vender o pato, volta com o pato e volta com a sacola cheia de dinheiro. Tu tá roubando, né? Tu vai pra missa se confessar com o padre. Aí você vai tentar vender esse pato pro padre. Aí ele chega no padre. Aí quando ele chega no padre, ele fala, ó padre, eu vim confessar meus pecados, porque a minha mãe acha que eu roubei, só que eu não roubei. Aí ele chegou no padre e falou assim, primeiramente, se o senhor pra mim, você não quer comprar esse pato? Aí o padre fala, vai vender esse pato no inferno. Eu passei dia e noite tentando comprar e vender o pato pra você não comprou. Agora sim. Tem um aí, tem pra falar, né? Nossa, cara. Não, mas essa Eu daí... lembro de quando. É, nossa senhora. Não, tem outra também, tem outra. Essa daqui, não sei se eu vou poder falar, né? Mas, Não tem palavrão? não tem palavra não. É o seguinte, tinha um cara que ele tinha um negócio muito grande. Era muito grande. Vocês entenderam, né, Vocês gente? entenderam, né? O negócio dele lá era muito grande. Ele não conseguia ficar com mulher nenhuma, né? Não conseguia ficar com mulher nenhuma. Porque se ele ficasse com mulher, ele matava. Aí ele chegou no médico assim, o médico falou, ixi, mano, não consigo ficar assim, não tem jeito. Se nós for tentar operar, você vai ficar sem nada. Aí falou assim, o único jeito que eu tenho pra você é você ir numa casa de banda e tentar fazer pra ele fazer lá um negócio lá pra tentar diminuir esse negócio seu. Aí ele chegou lá no banda lá, a banda falou assim pra ele assim, ó, só tem um jeito pra você. Eu consegui só fazer uma magia. Você tem que fazer aquele bruxo dizer não. Cada vez que aquele bruxo ele dizer não, o seu negócio vai diminuindo 10 centímetros. Ele falou, é verdade mesmo, ele é. Aí ele falou assim, o que eu posso fazer para aquele bruxo dizer não? É só chegar nele e falar que ele é palmeirense, ele vai dizer não. Aí chegou no bruxo, falou, ô bruxo, posso falar com você? Ele, pode. Você é palmeirense? Ele, não. Ah, beleza. Aí chegou, ô bruxo, você é palmeirense? Não. Ficou falando isso, até o bruxo falando, não, palmeirense, não. Aí diminuiu para 20 centímetros. Aí ele veio embora para casa. Aí ele falou, ixi mano, 20 centímetros tá muito grande. Vou baixar para 15, vai ficar no normal. Aí chegou para falar com o bruxo, pela última vez, aí bruxo, você é palmeirense? Aí o bruxo falou, pela 1000ª vez, eu já falei que não. Acabou sem nada, hein? Sem nada. Ó, eu tenho uma aqui, né? Uma vez, né? Tava dois funcionários, né? Trabalhando. Eles estavam lá cavando, né? E acharam uma lâmpada mágica, né? Aí os dois começou a discutir. Ah, você tem 3 desejos, eu fico com 2, você fica com 1. Eu fico com 2, você fica com 1. Aí só apareceu o chefe deles, né? Aí o chefe deles pegou e falou assim, que é isso aí? O que tá acontecendo? Aí eu falei assim, não, é que a gente achou uma lâmpada mágica e tá na discussão aqui. Aí o chefe pegou e falou assim, vocês acharam uma lâmpada mágica? Então eu tenho direito a um desejo porque eu sou o chefe de vocês. Epa, Lucas, como é eu, homem? Mas eu pensei, não, foi mesmo. Calma aí, homem. Cortou o negócio, tá caindo. Vai continuar, Evandro. Aí o chefe pegou e falou assim, vamos fazer o seguinte, tem 3, o gênio só concede 3 desejos. Então vai um desejo pra cada. Né? Aí cegaram a lâmpada, né? Aí o gênio apareceu e pegou e falou assim, ó.
como vocês são em 3, eu só posso realizar um desejo pra cada. Aí o primeiro funcionário pegou e falou assim, ó. Ô, gente, faz tempo que eu não vou pra Alagoas. Faz tempo que eu não vou visitar minha mãezinha que tá lá na Alagoas. Me leva pra Alagoas, por favor. Aí o Gênio falou, lá pra Alagoas. Aí o segundo funcionário pegou e falou, ô, Gênio, faz tempo que eu não vou pra Manaus. Minha família todinha mora em Manaus. Eu queria ir pra lá, você pode me mandar pra lá? Aí o Gênio pegou e mandou ir pra lá. Aí o chefe ficou daquele jeito lá, batendo o pé, olhando no relógio. Aí o Gênio pegou e falou assim, meu senhor, ainda sobrou um desejo, o que que o senhor deseja? Assim, ó, eu quero aqueles 2 filhos da mãe aqui depois de 1 hora, tá bom? Você vê isso aí? Ai, cara. Tem mais alguma piada aí, Lucas? Tem, mas deixa eu ver se eu consigo pensar. Você tem uma... Salve, galera, tá aqui nós de novo. Tava aqui tentando improvisar nas piadas e consegui achar uma bem boa pra vocês. Pá. Essa aqui é a seguinte. Tinha 3 caras. Aí, 2 estavam conversando e o outro tava pescando. Aí esses 2 conversando, o outro fez um desafio, né? Porque ele tava com o amigo dele que tava conversando. Chegou, você tá vendo aquele cara que tá pescando ali? Ele falou, não tô. Falou, se você conseguir chegar nele e falar, pescou sim, eu te dou 100 conto. O cara falou assim, não fácil. Ele falou, fácil? O último que tentou perdeu o pescoço. Aí ele falou, por quê? Porque entraram na casa dele, mataram a mãe dele e deixaram só o pescocinho. E esse apelido pegou nele e ninguém tem coragem de chamar ele. Aí o cara falou, depois eu chamo. Aí ele falou, você não tem coragem de chamar ele, eu chamo. Ele falou, mas você vai morrer, você duvida? Aí ele falou, só que tem que aumentar a aposta, é pra quanto? 100 mil. Aí você vai chamar mesmo, ele voa. Então tá bom, 100 mil. Aí chegou no cara lá, na maior cara de pau, aí compadre, beleza? Cara, beleza. Você tá fazendo o quê? Tô pescando um pouco aí. Você nesse rio tem bastante peixe? Ele tem, já peguei já 7 traíras. Ah, vou pescar um pouco assim com você. Aí ele falou assim, ó, mano, eu tô lembrado de você, mano. O cara tá lembrado de mim? Ele falou, pô. Lembrei um dia que você tava pescando com meu pai. Ele falou, oxe, nunca pesquei com seu pai. Ele falou, você pescou, mano? Ele falou, onde que você pescou? Eu pesquei com seu pai. Ele falou, você pescou sim. Eu pesquei não, você pescou sim. Aí o cara falou, caramba, mano, ele não conseguiu falar. Pescou sim. Pescou sim. Falou, que eu ia falar. Tem outra, né? Tem outra de gênio também, né? O cara, ele era muito azarado, cara. Ele era muito azarado mesmo. Aí uma vez ele achou uma lâmpada mágica, né? E falou, agora minha sorte muda. Só que pro azar do cara, quando ele esfregou a lâmpada mágica, né? O gênio pegou e falou pra ele, ó, você tem direito a 3 desejos. Mas o que você pedir, a tua sogra ganha em dobro. Aí ele falou assim, ah é? Ah, eu dou um jeito nisso aí. Aí chegou um gênio e falou, gênio, eu quero ser o homem mais rico do mundo. O homem mais milionário do mundo. Aí o gênio pegou e falou pra ele, olha, que a tua sogra vai ser 2 vezes mais milionária que você. Aí ele falou, não tem problema não. Aí foi lá, transformou o cara no homem mais rico do mundo e a sogra dele 2 vezes mais que ele. Aí ele chegou, o gênio falou assim, ó, você tem mais 2 desejos. Qual é o segundo? Ele falou assim, ó, eu quero ser o homem mais bonito do mundo. Quero ser o homem mais bonito do mundo, que não tenha nenhum homem igual. Aí falou assim, olha que a sua sogra vai ganhar 2 vezes mais beleza que você. Aí falou, não tem problema não. Não tem problema não. Aí chegou o 3º desejo e o cara pensou, agora eu me livro daquela velha. Aí falou assim, gênio, eu quero que você me dê um infarto. Um infarto até eu quase morrer. Um infarto até eu quase morrer. E a sogra dele ganhou o dobro. A velha morreu. Eu tenho outra de sogra, Ó, era uma vez um casal, né? E ele morava com a sogra dele em casa. Aí essa é a última piada, hein, galera? Aí, chegou lá, deu um troço na sogra dele e morreu. Aí a mãe dele chegou, poxa, mano, minha mãe morreu, cara. Graças a Deus, é o quê? Que Deus atenha a sua mãe, que ele já tava querendo se livrar, né? Da véia. Aí chegou lá no dia do enterro. Chegou no dia do enterro da véia. E ele tão feliz, né? Por a véia ter morrido. Chega e levou a véia bolada pro cemitério. Aí levou. Aí o caixão escapou, a véia bateu a cabeça no toco e ressuscitou. Toco milagroso. Toco milagroso. Aí ele falou, caramba, o que aconteceu? O cara falou, ixi, mano, sua sogra ressuscitou, velho. Aí ele falou, caramba, mano, tava voltando a me livrar dessa véia. Aí o cara falou, ó, tem um jeito de se livrar dela, mano. Sem ninguém saber que você matou ela.
Você coloca essa bebida no chá dela, ela vai ficar 3 dias viva. E no outro ela vai sentir uma dor de cabeça. Você manda ela pro médico, o médico vai pensar que é dor de cabeça e ela morre. Você não vai ser responsável. Mas beleza. Aí chegou, deu lá a bebida lá pra véia, a véia bebeu, ficou viva. Só que agora ele já tá usando a cabeça, né? Aí a véia falou, você quer se livrar de mim, né, caboclo? Ele, não quer se livrar não. Aí chegou no dia do enterro lá, aí o cara começou a dirigir ele, ó, o toco. Ó, gente, rapidinho, tem mais uma de sogra aqui, né? Essa aqui é a última mesmo, tá? O cara, né, novo na cidade, conheceu o cara mais sortudo da cidade. Falei assim, cara, nossa, cheguei aqui na cidade e fiquei sabendo que você casou 3 vezes e as suas 3 sogras morreu. Aí ele falou, é mesmo, é isso aí mesmo. A primeira morreu do quê? A primeira comeu abobrinha envenenada. E a segunda? A segunda comeu abobrinha envenenada. E a terceira? Morreu com a paulada na cabeça. Aí o cara perguntou, por quê? Porque ela não quis comer abobrinha envenenada. Beleza, É galera? isso aí, galera. Se vocês Deixa o gostam seu dessa like aí, ó. A primeira que nós falou de superstição é chinelo virado. Tem outra também que nós esqueceu, fada do dente. É, a fada do dente, Fada do né? dente. Quando tirar o dente, deixar o dente embaixo do travesseiro. Mas essa aí fica por uma próxima, né? É. Né? Porque tem várias superstições, né? E nós Muitas. temos uma dessas, que são as mais importantes, né? Que cada um falar que viveu na infância, chinelo virado, Tipo assim, né? Cada um tem um... camisa desvirada também. É que cada um... É que nem minha mãe falava, né? Que se andar com a meia do avesso, a cobra morde, né? Se andar no meio do mato com a meia do avesso, a cobra ataca. E outra coisa, se você encontrar Pensou, uma... galera, se essas petições fossem realidade, como Você é que ia ser diferente? encontrar uma cobra no meio da rua e ameaçar matar ela e não matar, ela volta pra te buscar, Isso é verdade. Isso é verdade. né? Minha mãe falava que era superstição. E é isso aí, galera. E nós estamos com uma meta aí. Deixa família, o rapazinho, seu like aí, beleza? A gente tá com uma meta aí de 100, 120 likes, né? né? Aí se chegar a 120 likes, a gente vai pintar o nosso cabelo de amarelo. Todo mundo. Né? Todo mundo em geral, até o Cauã ali que tá de câmera ali. 120, é 120 likes, quantos inscritos? Até 100 inscritos. Tá com 74, né? É. 74 inscritos. Se tiver 100 inscritos, a gente vai... 100 inscritos e 120 likes nesse vídeo aqui, a gente vai pintar o nosso cabelo de amarelo. E vai fazer um vídeo, né? Que vai ser o vídeo dos dois aqui dançando aqui e nós de jurado. Né? Eu e esse caboclo aqui, ó. Eles dois aqui É dançando. nóis. Né? Nós vai ser jurado, beleza, gente? Deixa seu like, segue a gente na rede social que a gente vai deixar na descrição, beleza? Compartilha. Deixa nos comentários, compartilha com seus amigos, se inscreva se você não se inscrever, beleza? Pra vocês não ficar de fora, hein, Opa, galera. não fiquem de fora, beleza? Fiquem com Deus. Até uma próxima. Siga nós no próximo vídeo.